Este vídeo é um oferecimento de Zag Games, jogos de PS3, PS4, Xbox One em mídia digital. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo no canal e hoje trazendo boas notícias para os assinantes do canal do Tio Metralha. Você que é subscrito do Tio Metralha e tá afim de comprar jogo mais barato, fechamos uma nova parceria? Sim, galera! Zag Games, onde você encontra jogos bem mais baratos. Lembrando, mídia digital, galera. Estamos aqui na página inicial. Lembrando que essa aí é uma empresa que tem CNPJ legalizado, tudo certinho. Não tem chabu, não vai dar problema. Onde você vai comprar jogos bem mais baratos e bem mais em conta. Metralha, qual jogo que tem? Qual plataforma? Qual estilo de compra? Como é que é? Calma. Eu vou explicar tudo certinho pra vocês no decorrer desse vídeo. Então é o seguinte. Xbox One, PlayStation 4 e PlayStation 3, galera. Isso mesmo. São essas três plataformas. Nossa, engasgou aqui. São essas três plataformas que são vendidas. Lembrando que tem o sistema de conta primária e conta secundária. Como que funcionaria isso? Conta primária, você vincularia essa conta como principal em teu console e jogaria com a conta sua normalmente. Conta secundária, infelizmente você teria que logar essa conta e jogar com ela logada ou jogar com ela direto. Tipo, você deixa ela logada em segundo plano e joga com a sua. Ou você loga com ela e joga com ela. Mas isso não vai influenciar em nada. Eu tenho várias contas desse estilo no meu console que pra mim não mudou em nada. Galera, e é o seguinte, jogo muito mais barato, muito mais em conta. Zag Games, eles são uma empresa qualificada, preços baratos e entrega imediata assim que comprovado o pagamento. Dúvidas sobre o pagamento? Formas de pagamento, Metralha? Vamos lá, formas de pagamento aqui embaixo. Formas de pagamento, ó. Quais são as formas oferecidas de pagamento? Boleto bancário, no caso você imprime o boleto, paga, né? É um pouco mais demorado, eu não sei por que a política do boleto bancário com cartão de crédito é diferente, mas tudo bem. Cartão de crédito, débito online, né? No caso você pode fazer o débito, fazer a transferência, ou saldo em PagSeguro, galera. Então essas daí são as formas de você tá comprando na Zag Games. Lembrando, galera, que isso daí, lembrando que são jogos bem mais em conta, tá? Mais ou menos aí, ó, que eu posso dizer pra vocês. Vamos aqui, ó. For Honor, do Xbox One, $139,99. Tom Clancy's Ghost Recon, que é o novo que saiu, $139,99. Resident Evil 7, $149,99. Lembrando, galera, que isso daqui é tudo preço mais abaixo do mercado. Não tem onde comprar. Mas, Metralha, eu gosto de comprar em mídia física e tal. Se eu comprar isso aí, vai ter algum problema? A única coisa é que você não vai ter a capinha do jogo. O jogo vai ser seu. Porque o mesmo sistema de você comprar um jogo em mídia física, você vai ter que instalar o jogo no teu HD. Então, de qualquer jeito, o jogo vai estar instalado no teu HD, não tem essa. Então, automaticamente, você não vai ter a capinha do jogo, mas o jogo vai estar lá no teu HD. Vai perder o jogo? Não, você não vai perder o jogo é seu, você comprou, é seu, não tem devolução, não tem problema, é seu, entendeu? Então, galera, vale a pena estar comprando jogos aqui na Zag Games. PlayStation 4 aqui, tem alguns jogos aqui em destaque, tem algumas promoções que ele joga no site, assim, ó, tem por tempo limitado, promoção por tempo, por 10 dias, 15 dias, um mês ali, ó, a promoção vai rolando, bem mais abaixo do preço, né, do próprio site, ele dá aquela arrebatada no preço, coloca lá embaixo, então fica bem mais barato. PlayStation 3, você que tem seu PlayStation 3 e não tá conseguindo mais comprar jogos aí, não tá achando e tal, aqui tem, cara, então você vai encontrar jogos bem mais em conta, galera. Vamos na aba aqui do Xbox One. Tá? Tem vários jogos, ó. Tem o Call of Duty, tem o Battlefield 1, quer jogar Battlefield 1, tem o FIFA, temos aqui também o Overwatch, tá? Temos outros jogos aqui, ó, Homefront, tá? É, Bloodborne, tem Dark Souls 3, cara, que é um jogo aí que eu tô louco pra jogar, quem sabe aí, dependendo da pedido de vocês aí. PlayStation 4, galera, PlayStation 4, Call of Duty, FIFA, Doom, Call of Duty Black Ops 3, aqui ó, isso que eu falei pra vocês sobre as promoções, ó, dá uma olhada aqui, ó, promoção que encerra aqui, ó, tá vendo? Dá uma olhada aqui, ela vai encerrar em 24 dias, quer dizer, uma promoção, ele colocou pra metade do preço, R$69,99.
Mortal Kombat X do PlayStation 4, R$39,99. Então você não vai encontrar preço mais barato que isso. Então, link na descrição, tudo que você precisar vai estar na descrição, tá? Você vai olhar na descrição, vocês vão ver que tem um link. Vai clicar aí no link, vai ser direcionado aqui, e aí você vai fazer o seu cadastro bonitinho, tá? E tem aqui o sistema de contato também, se você quer entrar em contato, né? Tem os canais de atendimento. Tem também o WhatsApp deles aí, no caso é só para compra, de segunda a sexta, das 9 às 18. Então, quer dizer, automaticamente você vai ser bem atendido. Você tem tudo que você precisa. Contato, forma de pagamento, cadastro, tem tudo, galera. Então você não vai perder nada, tá? Então, Izagi Games, nova pedida aí no canal de Metralha, nova parceria, obrigado Izagi Games, tamo junto, é nóis, valeu Metralha Gamer com mais um vídeo pra vocês, já sabe, né? Compartilha esse vídeo aí, meta 150 likes aí pra divulgar bastante nossa nova parceria. Valeu, Metralha Gamer.